Esta experiência de pré-requisitos em Madrid foi uma experiência muito boa para mim. Para já, pelo ambiente que temos aqui à volta, com os colegas, neste recinto aqui fantástico, estas instalações de qualidade. Eu acho que faz sentido estudar desporto porque não só tenho uma paixão por isto, como é um curso que, por muito que não pareça, abre muitas portas e nos permite não só ter estas experiências, como muitas mais. Com o desporto, espero vir ter uma carreira muito grande e espero vir a estudar aqui.